Você tá bem? Tudo bem, tudo bem, tudo na paz, no amor. E homenageando, como sempre, a nossa Janis Joplin, nosso amado Bruce Dickinson também. You give me fever, e aí, baby? You give me fever. Vamos cantar um Janis Joplin agora. Baby! Tudo bem, Janis? Você é cantora profissional já? Sou cantora, faço shows e eventos, né? Como Janis Joplin cover, cover sósia. Uh-huh. Mas eu também canto outras músicas, canto MPB. Sou guitarrista, e né? Sou musicista. E hoje será que você está organizando o programa. My friends, I'll drive Porsche. I must make amends. Work hard all my lifetime. Tudo bem? Tudo bom? Tá tudo bem, com boa você? Tarde a todos. Por que o Dickinson? Então, é o amor, né? O amor pela Janis, o amor pelo Bruce Dickinson. Eu também canto músicas do Iron Maiden, não faço só Janis Joplin, né? Canto outros estilos. Canto MPB, canto rock nacional. Oh, I need a man to love me. Don't you understand, baby? My friends are like Porsches. I must make amends. Work hard all my lifetime. No help from my friends. My friends are like Porsches. I must make amends. Work hard all my lifetime. No help from my friends. So Lord, won't you buy me? Essa chuva de pedra, aquela coisa emocionante, Janis. Tô todo arrepiado, cara. Muito legal. Galera, muita gente aqui não conheceu e foi apresentado a grande rainha do rock, Janis Joplin. Muito boa sorte, você arrasou. Arrasou, emocionante, demais, demais. Fabi, arrasou, gata. Fabi, parabéns. Eu consegui ver a Janis aqui no palco também. Obrigada, obrigada. Parabéns, gente. Paulinho emocionado, todo mundo emocionado. É, inclusive a mãe, né? Mas você emocionou o Paulinho, o cara mais difícil. É, tá vendo? Ele gostou. Puta, foi demais. Muito legal. Olá, queridos internautas a bordo do Culturarte. Hoje com vocês, Janis Joplin. E aí, baby? Oi, beleza? Uma convidada especial que generosamente veio aqui nos estúdios da MKK. Nossa, a gente já conheceu tem pouquíssimo tempo, deve ter o quê? Uns 15 dias. A gente já se afilhou. É, né? Ah, a gente amava a Janis aí. É.
com ela foi um pulo, vamos, né? Lá, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá bater um papo com a gente, no Culturarte, né? Para todos aí, nossos assíduos, né? Queridos amigos aí, convidados aí do Culturarte, né? Tá aqui a Jenis, né? Obrigada por vir. Obrigada. Eu que agradeço, baby, pelo convite. Vocês são maravilhosas. Rock and roll na veia. Três bruxinhas reunidas. Maravilha. Que essa Janis aqui é a xamã, né? Xamã, que a gente claro. Considera a Janis Joplin uma mãe xamânica. Claro. E a Janis aqui, ela incorpora tudo a ver. É, e a gente poderia até ter feito uma entrevista com ela no evento onde a gente se encontrou e se conheceu pela primeira vez, mas a gente falou, não, tem que ser um programa especial, especial com ela. Com certeza, né? Quanta honra. Viu, Janis, te conhecer e você aqui no Culturarte, a gente tá muito feliz com a tua presença. Que viu? Massa, muito legal. Porque realmente a Janis, né, eu realmente sou... É difícil não se apaixonar pela Janis, né? Eu acho impossível, na verdade. Né? Ouvir as músicas dela, na verdade, é uma experiência, né? A gente entendeu isso, que ela é uma grande mãe mesmo, né? Cantar Janis é um chamado, né? Ela é xamã, né? Sim, total. Janis é xamã. Eu costumo dizer que ela é uma bruxa, realmente. Porque até hoje, veja quantos anos se passaram da morte dela, né? Sim, E até hoje é lembrada. A intensidade. Reverenciada até hoje. Sim, ela canta com uma intensidade que vai fundo, né? Na alma, no coração da gente, né? Eu acredito que muita gente está nos assistindo, penso que concorda com a gente, né? E como é que foi esse tua caminhada junto com ela? Olha, conta pra gente. Foi uma loucura pra gente. Conta, coisa muito você intensa, vai contar realmente. Tudo, gente. Vou contar pra vocês, gente. Foi massa, assim. Com 6 anos de idade, foi a primeira vez que eu vi a foto dela, né? Minha mãe tinha uma revista de cortes de cabelo, eu ia jogar essa revista fora. Sim. E aí eu peguei essa revista com 6 anos, eu parei na foto dela e eu fiquei quase uma hora admirando a foto dela. Assim, inexplicável. Eu não sabia que era rock'n'roll naquela época. Então a coisa... Eu acho que a nossa ligação realmente é de outras vidas, sim, né? Sem dúvida. É ancestral. E aí, aí posteriormente, nos anos, em 1989, se eu não me engano, 80 e poucos, meados de anos 80, eu encontrei outra revista no chão jogada, estava indo pra minha escola, tinha uma foto dela, Woodstock. Gente, eu fiquei parada de novo na foto de dela. Até então, não sabia. 1990, aí teve um teatro, né, na minha escola, no Alberto Conte, falando sobre drogas, e os colegas estavam ensinando, falando sobre drogas, e aí, de repente, rolou Summertime. Quando eu vi Summertime, eu despeloquei na maionese. Ai, eu quero aquilo! Que isso? Sabe, gente, eu chorava, vocês não estão entendendo. Fiquei, me arrepiou inteiro, entendeu? Foi uma coisa intensa, saca? Demais, assim, e aí de lá pra cá foi essa loucura, assim, né? Aí corri atrás de Janis Joplin. Quem é Janis Joplin? Quem é essa pessoa? E aí encontrei, sou muito fã, né? Então estudo sobre biografia. Você chamou, né? Esses encontros que você teve, assim, sem conhecer, sem saber, digamos, entre aspas, sim, com revista uma aqui, depois outra ali, quer dizer, ela entrando no teu caminho, né? Com certeza. É o chamado, né? Ela inclusive nos vídeos, né? Que você consegue ver nos 3 últimos shows, ela está realmente aparecendo na fumaça, uma coisa presença, tem a presença, que as pessoas conseguem ver no vídeo, tanto no vídeo quanto na foto, sim, né? Sim. E realmente usa psicofonia para se comunicar comigo muitas vezes. Incorpora, inclusive está aqui no momento com vocês. Ela consegue falar, é demais, assim, e aparece no vídeo, foto, e quem realmente tem o dom da visão. Fiquei emocionada agora. Incrível. Nossa, que forte. Sim, porque eu não imaginava, né? Foi uma coisa. Nossa, agora fiquei emocionada também. Você sentiu a presença? Eu sou meio dura na casa, meio racionalzona, assim. Eu embarco numas e fiquei agora. E às vezes a pessoa pensa, será que é louca? Porque ela é muito fã, deve ser coisa da cabeça dela. Mas tem um vídeo pra comprovar, porque ela mesmo quis que aparecesse o vídeo. Claro. Porque os seus espíritos, eles não querem, eles não permitem. Claro. Então ela quer se manifestar e ela quer dizer que ela tá viva. É dar recado, né? Ela tá falando. Nós estamos em época, né? Hoje, planetária, de grande sinais, né? E Janis Joplin, nossa, gente, marcando presença, tá aqui pra ainda falar, entre nós, tá aqui pra cantar, tá aqui pra falar com os nossos corações. É interessante isso que você tá dizendo, porque assim, de um tempo pra cá, antes até não se ouvia, mas de um tempo pra cá a gente tem ouvido um ou outro ator que faz um personagem, eu esqueci o nome daquele ator que representou a vida do Chico Xavier, e ele também teve uma presença, você sentiu uma experiência, sintonia, né? A gente chama de experiência culminante direta, com o Chico Xavier.
Então, isso que você está falando tem a ver. Então, a gente acredita, sim, que tenha havido essa experiência, essa conexão, algo muito forte. E como diz a Tânia, o céu é vivo. É, então, essa vida do céu se manifesta dessa maneira. Também, então, ele se faz assim, presente. Incrível. Né? Anteriormente, não acontecia essa presença dela, assim, em espírito está lá. Então, isso aí foi a partir de uma peça de teatro, que eu montei essa peça de teatro, né? Então, ela chama-se Janis Joplin e Eu, Uma Viagem Cósmica Alucinante. Nessa peça, que ela tem um documentário sobre toda a vida dela, que eu fiz sozinha tudo isso, entendeu? Eu corri atrás, o show, tudo. E aí ela, na estreia, que na realidade não acabou entrando na parte teatral, porque deu um problema, né? Enfim, mas entrou a parte do show e do documentário. As pessoas que estavam lá conseguiram visualizar, inclusive no vídeo você vê na fumaça. Eu liguei, eu não imaginava isso. Aí uma colega do Facebook... Na máquina de fumaça, aquela máquina de fumaça. Máquina de fumaça. Mas eu mesmo. Não tinha visto. Quem me falou foi uma colega, a Cíntia do Facebook, ela falou pra mim. Ela também é bruxa, ela falou assim pra mim, Fabi, a Janis Joplin tá lá presente. Eu falei, você tá louca? Imagina. Aí eu voltei o vídeo. Pra ver. Aí com vagar. Eu não tinha visto. Lá na hora eu não tinha visto. Sim, claro, porque não afirma. Mas eu tenho o dom da visão. Também é que eu tava tão nervosa. Claro, estreia, tal. Então eu não vi. Mas quem consegue voltar o vídeo, consegue visualizar. Aí de lá pra cá. E tá onde esse vídeo pra gente falar? Tá no YouTube, tá assim, Janis Joplin e Eu, Uma Viagem Cósmica Alucinante. Coloca assim no YouTube. Isso, tem a página. Tem Janis isso. Joplin e Eu, Uma Viagem Alucinante, que tem uma presença cósmica alucinante, isso. Que tem lá você. Isso. E ela falou que ela tava chorando, aí eu falei assim, nossa, baby, você tava chorando porque eu canto muito mal, né? Porque eu sempre fui meio cismada com isso. Ela, não, porque é muito lindo, ela falou pra mim, através da psicofonia, né? Porque é muito lindo, porque eu nunca vi uma homenagem dessa, ninguém nunca fez pra mim, assim. Eu falei, não, todo mundo faz homenagem pra ti, falei pra ela. Então, mas não desse jeito. Não, então. Eu ouvi você cantando. Acho que cabe um parênteses aqui, porque quem ouve Janis Joplin, viu algumas vezes os vídeos dela, a intensidade dela, gente, a gente não consegue falar. É quase que ilimitado, né? É como então, é isso aqui, né? Cantar e quando ela viu desafio, você. Ela viu também essa intensidade, esse jogar de coração. Por isso que ela ficou feliz. Porque como a gente. Eu acho que a gente tem realmente. Eu fiz regressão, né? Ah, tá. Eu fiz regressão, então eu consegui visualizar que nós tivemos já uma vida em comum em outras vidas, né? Só que ela não era. Ela não era a Janis Joplin, era ela, era homem, né? Sim. Então eu consegui visualizar isso. Então o que aconteceu? Eu consegui visualizar e eu saquei, né? Por que ela tá aparecendo? Então realmente é isso. Tá. Essa ligação é uma ligação cósmica. Não duvido. Não tem a menor dúvida. Duvido, e é interessante o seguinte, nós encontramos até o mapa astral dela aqui. Nossa, e ela tem ascendente em aquário, né? Depois do intervalo, a gente vai falar um pouquinho com um pouquinho desse mapa para vocês terem uma ideia. É que a gente já está chegando perto do intervalo. E eu queria que você encerrasse com uma palhinha bem tititica para os nossos internautas. A gente vai direto. Será que eu vou fazer? Tá bom, vamos tentar um trechinho da Mercedes-Benz. Isso, então, vamos lá. À vontade. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz? My friends all drive Porsches, I must make amends. Work hard all my lifetime, no help from my friends. So oh Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz? That's it! Nossa, forte, né? Fiquei emocionada agora. A gente vai para os nossos intervalos e daqui a pouco a gente volta. E aí, pessoal? Nossa, a gente tá emocionada aqui, todo mundo. É verdade. Né? A Janis, ela consegue passar aquela força, né, na voz, aquela emocionalidade intensa, a intensidade da Janis, acho que isso que importa. Como eu falei, a gente localizou o mapa dela, da Janis Joplin. Ela nasceu no dia 19 de janeiro de 1943, às 8h45, no Texas. Então, ela tem ascendente em aquário, né? E lembrando que o par oposto complementar de aquário é leão. Leão é o signo mais intenso, mais forte do zodíaco. Ele é artístico, ele é expressivo. Ela tem Plutão, o signo, o planeta da intensidade, em leão, né? Fazendo um aspecto com a Vênus, que rege touro, que rege a voz. Okay. E a Vênus está na 12ª casa, que é a casa da profunda emoção e da, da transespiritualidade. Né? Assim, transbordante, né? Como é então, o canto dela. É.
Tá então, explicado, então. Tá explicado que tá ela explicado. Foi considerada a maior cantora de rock dos anos 60, a maior cantora de blues e soul de sua geração, e foi considerada pela revista Rolling Stone entre os 100 maiores artistas de todos os tempos. Então a Janis é ó concurso. É isso aí. E você consegue passar essa emoção pra gente. Então isso aqui é bacana. E você bacana. Teve esse privilégio de ser chamada por ela. Ser chamada pela... Isso foi incrível. É, grande mãe. Grande mãe. E ela tem um vozeirão. Você tava falando como é que é. Você é na realidade eu sou soprano, né? Eu fiz canto livre. Então minha voz é bem aguda. Então tem canta muito aí. Canta aí. Faz uma área, assim, pequena área. É porque assim, eu, na realidade até eu falo, eu canto algumas músicas do Iron Maiden e tal, que é mais puxado pro então você não é só cover da Janis, você também faz outro. É, eu canto, porque dizem que é musicista e cantora, canta e toca qualquer coisa, você tem que cantar e tocar qualquer coisa. Então o que você, dá um pouco, dá um... Eu toco desde MPB. Faz um tour aí pra nós. É, eu toco Elvis, toco várias coisas, canto a música da Amy Winehouse. Faz um trechinho aí de um lírico pra nós, essa sua voz linda que eu ouço. Você toca também, né? Toco também, toco guitarra, toco violão. Canta Elvis. Também. Ela é multi, ela é artista plástica, ela é compositora, ela tem o som autoral dela, ela realmente é multi. É uma artista completa. Mais que completa. Não sei se alguma coisa, dá pra tirar alguma coisa de boa, mas um pouquinho de casa dá pra fazer. Não, dá sim. Não vem com essa, não. Fora que assim, independente de ser cover da Janis, ela tem uma personalidade muito cativante, uma pessoa muito simpática, muito alegre, amorosíssima. Muito Libra. Pessoal, ela fez aniversário. Parabéns! Obrigada. Dia 18 agora, do mês passado, né? De outubro. Eu também sou libriana, né? Só que eu sou do dia 25 de setembro, enfim. E Libra, em geral, é uma pessoa muito amorosa, mesmo regida pela Vênus, a deusa do amor, né? Eu só não sei o seu ascendente, você sabe? Ah, agora não vou lembrar, não já sabe, né? Mas depois a gente fala pra vocês. Né? E aí, não sei se você quer falar mais alguma coisa, você participou de diversos eventos, teve na TV, teve em diversos canais. É, porque desde 95, a parte da Gênesis desde 95, né? Na realidade, eu fiz vários cursos, né? Como eu falei, fiz canto lírico, canto coral, vários, guitarra, muita coisa estudei. Sim. E da artes também, cursos de artes, enfim. Uhum. E desde 95 que eu faço essa homenagem, essa pequena, modesta homenagem, claro, né? Uhum. Como muitas pessoas fazem. Eu gosto sempre de estar acompanhando também, porque como eu sou muito fã, né? Sim, claro. E aí canto, toco várias coisas, enfim. Tô aí desde 95 aí, batalhando, certo, né? Certo. Aí eu apareci em alguns programas de TV, já fiz. Ganhei alguns prêmios. Sim, né? Sim. Uhum. Fiz algumas coisas já, desde 95 pra cá. Tá, né? Uhum. Aí vocês conseguem acompanhar na minha fanpage, tem a fanpage. Na minha fanpage é Janis, né? Janis Fabi Joplin Dickinson. Fabi com dois B's Y, né? É, dois B e um Janis Joplin Cover Sósia, a fanpage. Janis Fabi Joplin Dickinson. Isso. Então lá tem o release, né? Dos que eu já fiz, tudo que eu já fiz, tem algumas fotos de shows, de eventos. Tem a biografia dela, que é é uma coisa impressionante, gente. Eu falei que tinha que fazer um programa de um ano inteiro para contar tudo. É uma enciclopédia. Assim, então, a Tânia falou, dá para fazer uma série. Uma série. Tem o meu YouTube também, que é Janis Fabi Joplin Dickinson. Por causa do Bruce, inclusive eu agarrei o Bruce Dickinson, né? Olha só. Eu sou muito fã dele também, né? A Jenny está com ciúme já, né? Tem que ser só. Eu falei, não é assim. Jenny... Eu amo o Bruce Dickinson. O Elvis também, né? Que eu gosto muito dele. Então canta Elvis pra nós agora. Ixi, deixa eu ver se eu lembro alguma coisa aqui. Agora você me apertou sem me abraçar. Vai lembrando que eu vou te passar o celular pra contato, pra quem queira. Não é zap, tá? É 94952-5696 DDD11, né? Vou repetir: 94952-5696. Tá? É o celular da Janis Fabi com 2 B de bola Y Joplin Dickinson. Tá? É Fabi, então, sou eu. É a própria. É porque foram dois apelidos, né? Janis era um apelido que eu sempre tive, por conta da Janis. E Fabi era outro apelido de outras pessoas que me conhecem de outros lugares. Janis Fabi. E o Dixon agregou por causa da Você também fez curso de teatro. Fiz também. Ela escreve textos de teatro, é autora, compositora. Um pouquinho. É. Não sei o que. Tudo está ligado à arte, é Libra, né? Sim, com certeza. Deus da arte. Aí não sei que palhinha você quer dar, se quer dar alguma coisa autoral, ou Elvis, ou mesmo a James, você fica à vontade. Eu tô tentando lembrar alguma coisa aqui.
A gente fez em homenagem, eu tenho esse anel com o símbolo VIP. Demais, paz e amor. Tem os brinquinhos, a Tânia tem um pingente, então a gente... Todo mundo faz e amor, faz e amor. Faz amor, rock and roll, baby. A atmosfera dos 60, né? Que é bom demais. Rock and roll sem droga, né? Que você falou... Eu tenho que maneirar, né? Exatamente. Ah, eu tenho que passar o segredo da vida pra vocês, gente. Opa, por favor, né? Segredo, baby, segredo da vida. Não usem drogas, façam uma boa ação uma vez por mês. Opa! Um elogio pra ti, um elogio pro próximo. Um sorriso pra ti, um sorriso pro próximo. Olha! Respeitem a natureza, respeitem os animais. Opa! Né? E é isso, já estamos à luz. Vegan, né? Estamos na luz. É, isso é primeiro. Segredo da bruxinha, né? Porque eu sou wicana, né? Eu sou wicana, então. Olha, wicana. Mas olha, mesmo assim, como eu gosto também do kardecismo, né? Então eu frequento aliás, eu não sou de convém, né? Então eu pratico. Assim, a gente passa por todo. Um pouquinho, exatamente. Né? E vai no hinduísmo, e vai no Hare Krishna. Vai. O importante é estar feliz, né? Claro, tem que alegrar o coração. Não é, amor? Como que a gente se baula? Você viu que loucura? A gente se conhece. Nossa, foi um evento lá na casa. Na casa de bruxa, da Tânia Góia, um evento que a gente chamou aqui, né? Teve o baile de máscaras. Sim. E a sexta-feira 13, depois. Vamos lá transmutar, né? Quer dizer, um grupo de pessoas cantando e dançando, transmutando as energias da sexta-feira 13. A Tânia dançou. Luz do Raio Azul, uma homenagem, né? Fiz um ritual, né? Uma meditação com. Para o Arcanjo Miguel né, com a presença. E a gente encontrou James cantando. E dancei também para grande Deus. Isso, dançou para grande Deus. É isso aí. Isso que é felicidade. Não é? Tá radiante, olha isso. Tá cheio de tudo. Olha que luz aqui, né? Quanta luz, já tô iluminada. Então, já, claro. Olha, falar música, arte, dança. Gente, Janis, rock, Janis, bruxa. Oh, meu Deus. Mapa astral. Veganismo, mapa astral. Dia 1º foi o dia do, né, Dia Mundial do Veganismo. Estamos só alegria. Também passando alguns dias. Né? Então, nossa, maravilha, né? Demais. Que coisa. Isso faz bem, né? Isso faz bem. Então, olha só. A gente tá quase se aproximando do finalzinho. Faltam minutinhos. Quando tá bom demais, assim, passa muito rápido. Não sei se você quer dar uma palhinha, quer deixar algum recado, alguma dica. Ah, esse puder, maravilhoso, né? Que ela já deixou aqui essas dicas. Eu amei. Não é? Segredo da vida. Segredos, a dica do segredo da vida. Adorei. Gostei. By James Joplin. Se puderem, curtam a página da tiazinha aqui. Se puderem, curtam a minha página, assistam os vídeos, dá uma força, né? Pro rock independente feminino, que é bem complicado, olha, nessa batalha nossa, constante. Se puderem dar uma curtidinha, dar uma escutada nas músicas. Eu tenho meu trabalho autoral, mas quem sabe ainda vai, né? Eu vou conseguir ainda gravar. Vamos ver. Claro que vai. Já estamos aqui, ó. Olha isso. Já estamos aqui consagrado. Tá consagrado. Vai. Com certeza. É isso, certo. É isso mesmo. Então, eu espero que vocês tenham gostado, né? Da pauta de hoje, da proposta que a gente trouxe para vocês, a Janis, sim, Fabi, Joplin Dickinson. E curtam a página, a fanpage dela, lá tem toda a biografia dela, é extensa, vocês terão maiores detalhes. E nós vamos ficando por aqui. Nós vamos agradeço o convite, muito obrigada. E a gente é que agradece. Obrigada, agradece mais uma vez a sua presença. E de vocês todos aí. Espero que tenham curtido e fica de olho na Jane, gente. E a gente tá junto. Acompanhe essa estrela. E até o próximo. Valeu, baby. Tchau, baby. Tchau, pessoal. Até o próximo.
Deixa eu passar o segredo da vida pra vocês, baby. É importante fazer boas ações, pelo menos uma vez por mês. Tomem limão, sorriam, um elogio pra ti, um elogio pro próximo. E não usem drogas, sacou? E nós já estamos na luz. Vamos tentar começar aqui com a Janis Joplin, tô sem voz há 4 meses. Vê se sai alguma coisa, me ajudem aí. Legal, vamos nessa. What are you going for? It goes like this.